Estamos aqui no início da trilha do Cambará Velho em direção ao Salto Paraty. O trenó está carregado, né? O pessoal tem brinquedo, livros, doces. Vai ser aquela festa lá no Salto Paraty. Deus ajude vocês. Muito obrigado, né? Continuando, os Papais Noel do Salto Paraty sofreram um pouquinho na subida, agora é só descida. Para baixo todos. Olha aqui o bastão dessa outra aqui, ó. Meio pequenininho, né? Ah, tudo bem? Não é fácil essa vida, hein? Vamos lá, moçada. Ânimo. É um trabalho social. Trilha para o Salto Paraty. A trilha do Cambará Velho. Apesar das motos circulando, está em bom estado a trilha. Vamos ver ali pra frente o estrago que elas fazem. Olha as renas e os renos. Olha quem tá aqui. Você não é montanhista? O que você tá fazendo aqui? As sete renas de Papai Noel. A última rena é a rena cantora. Muito bem, renas, podem vir. As reninhas do Papai Noel. Vamos lá. Aproveita que pode. Vai ficar bastante coisa. Você vai ter o banco de mais. Não, e agora os livros vão montar a biblioteca? Tá com ele lá, porque semana que vem tem mais entrega de presente. Aí o que sobrar, o senhor faz uma biblioteca aí. Aê, moçada, trabalho bonito, parabéns, hein? Missão cumprida. Que alegria, hein? Olha a moleza do outro ali, ó. Tchau, voltem sempre. Tchau, tchau, tragam bastante presente sempre.